I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations. Oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you. I woke up in the middle of the night. Olá, meus amores, começando nosso vlogão hoje aqui na piscina, gente. Olha o barulhinho das águas, delícia, ó, nosso tripé tá por aqui. Um sol gostoso, gente, pensando no calor que está por aqui hoje. Uma sexta-feira abençoada hoje, um vlog diferente, gente. Mas já te convido, se você é novo, nova por aqui, se inscreve, curte, compartilha esse vlog pra estar nos ajudando. Hoje vamos ficar aqui, vou agora dar uma limpada aqui na piscina, a gente tirar as folhinhas, tá? Tudo pra geral por aqui, tá bom? Fiquem comigo até o final, que hoje temos muitas diquinhas. Depois vou fazer um suco detox aí, gente, pra estar compartilhando com vocês. Vamos fazer almoço, já tá minha lasanha, já tá tudo encaminhado lá, tá? Vou dar uma ajeitada lá pra dentro, arrumar os armários. Diquinhas aí pro Natal. Corre lá que ainda dá tempo de você arrumar sua casa pro Natal. Agora eu vou limpar aqui, gente. Bora se animar e se cuidar e se distrair um pouco. Olha, estou com roupa de piscina, tá? Eu entrei um pouquinho na piscina, como mostrei pra vocês, só molhei os pés lá, já peguei aquele sol gostoso, dei uma limpada, tá, gente? De manhã cedo já peguei um solzinho, né? Gravei um pedacinho ali pra compartilhar uma sexta-feira maravilhosa aqui com o sol. Que vivo o nosso verão chegando. Aí eu vim aqui, gente, já tomei minha água de coco, como vocês viram. E hoje, gente, eu quero dar uma geral aqui nesse armário, uma limpada, vou compartilhar um pouco com vocês também. Hoje é aquela sexta-feira diferente, gente, pra fechar aí. Tá, está fechando a sua faxina de Natal com chave de ouro e vai ter bastante vlogs. Quem gosta de vlogs na piscina, fiquem conosco aí, tá, gente? Eu botei um feijão cozinha, vocês estão ouvindo o barulho? Mas não é pra hoje, tá, gente? Eu gosto de congelar, deixar em potinhos, porque aqui em casa meu marido e o Cauã amam feijão preto. Então, meu feijão preto acabou. E eu faço isso, como já tenho diquinhas aqui do canal de como que eu faço. Aí agora eu vou fazer um suquinho refrescante, gente, que agora ainda é nove e pouco, ainda é quase 10 horas. E aí vou tomar esse suco, vou mostrar a receitinha pra vocês antes ainda, quer dizer, eu já deixei ali, eu vou fazer a nossa lasanha, já deixei a carne descongelando lá, deixa eu mostrar pra vocês. Enquanto isso eu vou dando uma ajeitada por aqui, vou arrumando tudo, conforme vai acontecendo, vou gravando pra vocês, tá bom? Então eu vou virar a câmera, deixa eu botar bem aqui pertinho, pra fazer o nosso suco bem rápido. Porque eu estou com muitas folhinhas, gente, de Arnopronobis, tá? Então vamos aproveitar esse suco refrescante com tudo que tem na geladeira. Eu não comprei nada, gente, era até pra comprar couve e eu esqueci. Mas vai sem couve mesmo, então é com o que você tem em casa, um suco refrescante pra as 10 horas aí, antes do almoço, tá? Então, gente, né? Ó, a nossa carninha já está ali esperando pra nós fazer nossa lasanha. Nosso feijão está lá cozinhando só. E aqui, meus amores, ó, eu vou colocar. Ó, meus amores, então, aqui eu vou colocar
Então, gente, a nossa carninha está por lá, né? Para descongelar. A nossa feijão está lá cozinhando, só mesmo para para nós estarmos depois congelando, que eu já tenho tudo explicadinho em vlogs por aqui, é só vocês procurar lá. Agora, gente, eu vou fazer nosso suquinho refrescante, ó. Aqui eu tenho muitas folhinhas de alopronobis no meu, lá no pezinho, lá no cantinho do meu canto, do meu jardim. E eu, gente, não tinha couve, esqueci de comprar. É um suquinho com que você tem em casa. Aí eu peguei aqui umas folhinhas de alface americana que estava lá na geladeira, já até estava quase perdendo já, mas estava de boa, né? E aí eu vou colocando tudo, tá? Gente, ó, aqui eu peguei uma beterraba, um pedaço de cenoura, nem precisa ser inteiro, tá? E coloquei gengibre, né? Bora lá pra dentro do nosso suco. E aqui, meus amores, ó, eu tenho laranja, eu peguei duas laranjas, só tirei as sementes. E um limão com casca, tá? É importante você colocar o limão com casca, gente, ó. Vai dar um copão, tá? Se o seu liquidificador for pequeno, vai batendo aos poucos, tá? Depois eu vou botar outra laranja. Aí eu boto a aguinha gelada, tá, gente, ó? Água aqui, ó. Ó, gente, água bem gelada, tá? E vou botar, bater isso aqui, gente. I'm gonna set things straight tomorrow. Let our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. Oh, oh, oh. O Senhor que habita entre nós derrama sobre nós o seu amor, e até mesmo surpreendentemente, muito mais do que uma mãe amorosa que faz tudo o que pode pelo seu filho doente. Nós somos amigos dos seus olhos, amados por ele, Deus Pai, que recebemos o teu amor nesse dia e nele vivemos. Por isso, gente, temos esse céu tão lindo, esse mundo tão perfeito que Deus fez unicamente para nós. Devemos agradecer. A gratidão é uma das melhores orações que nós podemos fazer a Deus. A Jennifer fez progressiva, tá? Ó, vou mostrar mais longe aqui pra vocês verem bem, ó. É uma progressiva, gente, sem formol. Ó, como tá lindo, ó. Muito melhor, né, gente, não usar o formol, tá? Ó, eu tenho que amarrar meu... abotoar aqui meu zíper atrás do meu macaquinho. Vou mostrar pra vocês o macaquinho, gente. Vou mostrar meu look, tá? E agora eu vou... eu tenho que dar uma saidinha, gente. Eu tenho que ir no mercado, tenho que ir no colégio do meu filho. Enfim, é coisinhas rápidas, né? E eu não vou gravar, né? Pra não demorar muito. E aí depois eu volto aqui já, gente, pra nós começar a nossa lasanha. Já deixei tudo lá encaminhadinho. Pra vocês verem, uma sexta-feira de muita motivação. Não sei o que vocês vão ver, tá, gente? Esse vlog, vou mostrar o look aqui pra vocês, tá? Ó, gente, esse macaquinho, eu amo esse macaquinho aqui, tá, gente? Eu tinha ele, ó, vou acender a luz, deixa eu ver se vai ficar melhor pra vocês verem. Tá, eu já tenho ele há muito tempo, gente. Só que ele tinha estragado o zíper, né? Eu tenho que ir ali pra botar meu zíper. Mas, ó, que fofo que ele é. Tanto dá pra usar na praia, pra dar voltinha, bota um saltinho, ó, bem do estilo Cleide em casa aí, ó. Eu amo esse tipo de roupa coringa, assim. Você pode sair, depois eu posso voltar, posso fazer, vou fazer tudo que eu tenho lá, não preciso nem trocar de roupa, gente, porque ele é um tecido bom, que não estraga. Então, essa vida que eu tô dona de casa dinâmica aí, né, gente? Espero que vocês estejam gostando de acompanhar a nossa sexta-feira, a gente rumo ao Natal, rumo ao final de ano.
Então, meus amores, vamos hoje fazer um final de semana, uma sexta-feira bem legal. Corre lá que dá tempo pra você deixar sua casa limpinha, fazer uma lasanha. Tenho muitas diquinhas por aqui, gente. Sabia que nós conseguimos ser mil e uma utilidade na nossa casa, na vida do lar, na vida da nossa família? Então, né, gente? Agora eu vou dando uma boa limpada já por aqui tudo, pra deixar tudo brilhoso, tirando essas gorduras. Pra quando chegar na hora do almoço, já está tudo encaminhado, gente. Essa é a verdadeira dona de casa dinâmica, eu tenho certeza. Se vocês seguirem minhas diquinhas, olhar os meus vlogs, nós vamos conseguir, tá, gente? Já vou colocar minha lasanha aqui no fogo, ó. Já vou limpando tudo, porque uma pia bem limpa, gente, é tudo de bom. Uma que você vai esterilizar todo dia ela pra tirar todas as bactérias, porque pia é um lugar que acumula muitas bactérias. Então vamos começar o almoço com tudo limpinho e higienizado por aqui. Thinking of you. So bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you. Descongelando, fazendo essa lasanha, tá? E agora, gente, eu vou dar uma limpada aqui nesse armário. E eu olhei essa parte aqui, gente. Eu não tinha dado uma geral, tá? Uma bagunça. Eu vou posicionar vocês, virar a câmera e vou mostrar como tá bagunçado. Então, vamos, não tá nem tão sujo, gente, mas tá bagunçado. E eu vou aproveitar agora que ainda tá cedo ainda, gente. Não é nem. Não é 10, é 10h30, 10h35 agora, então ainda vai dar tempo de eu limpar, vai dar tempo de fazer a lasanha bem cedo. E aí depois, gente, eu vou ter que dar uma limpadinha também nos meus espelhos desse banheiro, finalizar, que é a sexta-feira maravilhosa. Olha, gente, ó, até queimou já, ó. Peguei um torrão, pensando no calor. Agora o sol já foi embora, tá? Já tá assim, mas tá bem abafado. Eu tive que amarrar meu cabelo, né? Já saí, já voltei, gente. Eu vou mostrar pra vocês a minha casa. Aqui com esse calor, gente, ó, só assim, eu trouxe esse sorvete aqui, Best Cup de coco, que é muito gostoso. Eu prefiro picolé. Picolézinho, tem uma sorveteria que pega bem gostoso, gente, ó. Picolés de laranjas, de coco. Esse é uma delícia aqui, ó, coco, bem, bastante coco. E de milho, ó. Eu queria sair, mas ali não tem a sair, tem que ir lá na outra. Mas com esse calor aqui, gente, só assim mesmo. Então, gente, sexta-feira eu deixo sempre pra finalizar, né? Agora, então, já vou colocar ali, eu tenho arroz pronto lá na geladeira, então só vou fazer a carne mesmo pra lasanha, né, gente? Deixa eu pegar a minha caixa de lasanha aqui. A minha caixa de lasanha aqui. Tem só a metade aqui, ó. Pra fazer só a metade. Então, eu vou fazer uma lasanha bem preguiçosa, aquela lasanha tudo misturada, tudo junto e misturado. Mas agora eu vou dar uma arrumada aqui, tá? Vou posicionar, vou mostrar pra vocês como que tá a bagunça. Ó, nossa carninha está lá pra nós fazer ainda, tá descongelando. Aqui tá uma baguncinha aqui de paninhos, né, gente? Ó, já lavei toda a louça, ó, limpei aqui. Tá bem, sem brilho isso aqui, ó. Gosto de lavar pra deixar bem brilhoso, né? E agora, gente, eu vou dar uma geral aqui em cima, vou tirar, vou arrumar, não tá nem tão sujo, ó. É mais a desorganização mesmo, gente, ó. Aqui tá tudo junto e misturado, lá em cima, ó, o espação que tem lá em cima, tá vendo? Eu acho que eu vou subir essas coisas lá pra cima, as coisas que a gente usa menos, vou pôr lá pra cima, tá bom? Então eu vou posicionar vocês e vamos fazer agora. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know. Ó, gente, né? A organização tá
organização é tudo numa casa, ó. Aqui os meus potinhos de coração, gente, ó, estavam tudo largado. Agora eu coloquei tudo assim, ó, um dentro do outro, gente, ó. Quanto espaço que eu vou economizar? You came along, couldn't look away. Somehow you turned my life completely upside down. And since you've been gone, there's no peace of mind. A foolish heart ain't healed. Aqui, minha gente, como de costume, nosso dispenserzinho, coloquei detergente e água sanitária. Another town, another bed. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. Conta da nossa limpeza, da manutenção da nossa casa, nós temos que estar destralhando, isso mesmo, destralhando e organizando todos os utensílios da nossa casa. Aqui no meu armário, gente, eu estou limpando tudo, já tirei algumas coisas que estavam a mais e organizando. Agora eu vou mostrar para vocês o tanto de espaço que sobrou. Então, gente, com essas diquinhas você economiza espaço, você consegue manter a sua organização e assim a sua vida fica mais leve, a sua faxina do dia a dia fica melhor. Vamos agora fazer esse destralhamento, principalmente para o final do ano, para começar um ano novo maravilhoso, um ano novo mais leve. Eu tenho certeza que você vai amar essas diquinhas. Então, a gente, aqui, olha como às vezes a gente não olha as cores, a gente nem acha mais. Eu tinha isso aqui, esses pratinhos aqui, gente, ó, que lindinhos. Ele é de um jogo que tem as xícaras lá, mas foi quebrando. E eu não sabia mais que eu tinha esses dois aqui, gente. Eu pensei que tinha quebrado todos. Então agora que eu vi que tava lá em cima os dois, né? Eu gosto muito. Só me restaram dois. Olha como eles são lindos, ó. Eles têm dourado, ó. É muito chique pra comer sopinha, né, ó. Caldinho. Então agora que eu achei. E olha tanto de espaço que sobrou, gente. Eu vou colocar eles lá pra cima de novo. Deixa lá, porque se eu deixo aqui, ele é muito fininho, ele quebra rápido. Nossa! É incrível, vou pegar aqui e mostrar pra vocês, gente. Olha o incrível que fica bonito, arrumado, organizado. Olha, gente, ontem eu limpei toda essa parte aqui, essa coifa. O fogão agora eu só finalizei, mas ontem eu já limpei tudo aqui por baixo. Ó, que brilho, gente. Né? Tá bem limpinho, limpei o filtro, limpei toda essa parte com desengordurante. E agora estou finalizando e olha como ficou lindo, gente, ainda sobra espaço, tá vendo? Aqui eu deixei todas as partes aqui dos pratos, né, os pratinhos lá atrás, todas essas travessinhas eu boto aqui embaixo, gente, porque eu uso muito, então eu sou baixinha, eu não gosto. Eu não quero estar pegando a escada toda hora pra ficar pegando lá em cima, então lá em cima eu deixo assim... O que menos eu uso, né? Aí eu coloquei aqueles negocinhos ali de fundir, gente, ó, que a gente usa pouco, né? Mas é uma maravilha ter, só que a gente usa bem pouco. Esse vermelho aqui, ó, eu quero usar na ceia de Natal, então eu já deixar ali. E lá em cima eu coloquei aquelas bacias grandonas, né? Pote de pipoca, ó. Então, e olha o espaço que sobrou, gente, ó. Olha isso. Aqui tem as xícaras, que é daquele jogo, eu nem sabia que tinha também. Que eu tenho lá na outra, né? E ficou assim, olha tanto espaço que sobrou. Ficou tudo organizadinho e ainda sobrou espaço, né? Days without water along the sun's old road. We crossed over borders. Get where we are, and it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleep. Without eating.
it ain't enough for two, and it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Meus amores, agora, né, já vamos começar lá com a nossa lasanha, pra fazer nosso almoço. E depois eu vou ver a gente o que vou fazer ali. Aí talvez enquanto a nossa lasanha vai pro forno, aí eu vou dar uma limpadinha nos espelhos aqui do banheiro, tá bom? Então, gente, hoje eu resolvi fazer uma lasanha de preguiçosa aqui, ó, na bagunça mesmo. E eu resolvi registrar um pedacinho aqui pra vocês. Vocês estão vendo aqui, gente, ó, é a carne moída, tá? Junto já com a massa. E agora, gente, eu resolvi fazer assim pra ver hoje. Vamos ver aí, eu vou fazendo uma caminha, não faz mal, né, gente, que vai um pouco de massa, ó. O importante é você colocar bastante molho. Correria, né? Eu resolvi fazer essa lasanha assim, gente. Agora vou montar ela aqui, ó. Porque, gente, vai ficar tudo junto e misturado mesmo. Depois eu dou uma separadinha aqui nas massas que garraram, né? Olha, ó. Olha isso, gente. Que delícia. Eu não vou falar nada pra ver se alguém vai notar, tá bom? Situação desse molho, ó. É um molho branco que eu fiz junto com... E vou colocando aqui, né, gente, importante é o sabor, né? Eu tô espalhando bem, ó. E vou simplesmente acrescentando aqui, ó. Tem molho branco, ó. E ó, gente, acrescentei aqui, ó, queijo. E agora eu vou continuar, né, gente, aqui, ó. Olha, ó. Vai ficar tudo junto, misturado, então depois eu falo pra vocês como é que ficou essa nossa lasanha de preguiçosa hoje, ó. Aparentemente tá igual. Ó, gente, aparentemente, ó, tá top, né? E eu vou dando esses cortezinhos aqui na minha lasanha, gente, que é pra ela ficar bem molhadinha, né? Uma dica bem legal. Você faz lasanha, ó, antes de você pôr no forno, gente, você dá essa cortada assim, ó. Como se você fosse cortar um bolo, tá? Isso aí ajuda muito, gente. Eu tô sem azeitonas. Mas enfim, ó. Olha isso. É uma delícia. A gente vai pôr aqui pra assar, tá? Olha, aqui é aquele bolo. Então, gente, ó. Hora da verdade. Vamos ver como é que ficou aqui a nossa lasanha. Olha que suculenta, gente, ó. Nossa. Que delícia! Tá bem molinha. O segredo é você cozinhar bem a massa pra ela ficar bem suculenta, gente. Olha, muito top! Que delícia, ó! Então façam essa lasanha, gente, que vocês vão amar, tá bom? Eu vou deixar a minha lasanha, gente, esfriando um pouquinho e eu vou dar uma limpadinha aqui. Eu amo limpar geladeira, micro-ondas, gente, com o nosso limpa móveis. Hoje temos muitas diquinhas, então me aguarde, fique comigo até o final, que hoje vamos ter muita motivação para deixar sua casa limpa, tudo brilhando para o Natal. Gente, espero que vocês gostem. Eu espero estar motivando vocês. Mais uma diquinha bem boa. Você tem pedra, ó, pode ser. Eu posso nessa escura aqui. Pode passar um pouquinho de lustramóvel, gente, dá um brilho. Vou botar vocês bem aqui pertinho para você ver o brilho que dá. Então, né, gente, eu botei minha fruteira pra lavar, porque eu tinha aquele abacaxi, que ele já tava bem maduro, e agora saiu, sabe, saiu um pouquinho do caldo e ficou ali de baixo. Hoje, agora que eu fui ver, gente, eu botei lá pra lavar. Então, vocês viram o brilho que deu, gente, ó? Fica um brilho maravilhoso, tira todas as marquinhas. A toalha também coloquei pra lavar, ó. Agora eu vou deixar aqui secando. Sexta-feira para motivar vocês, tá, gente? E dizer aí, lembrar que você consegue, se você
seguir as nossas diquinhas aí de limpeza, organização, você consegue também aproveitar um pouquinho a sua sexta-feira, tá? If I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Então, meus amores, tudo limpinho agora aqui, cheiroso. É, agora eu vou só pegar aqui as coisinhas de limpeza e nós vamos pra nossa cozinha pra nós terminar aí e almoçar lá. E vamos almoçar lasanha, então, um cheirinho gostoso. Take me out to California. Take me out to California. I feel the day. Então, meus amores, já almoçamos, já descansamos. Agora, gente, eu vim aqui pra tomar um cafezinho com vocês. Continuar nosso vlogão, já é 4 horas da tarde, tá bom? Vou tomar um cappuccino aqui, vamos conversando e vamos terminar nosso vlog. Eu vou pedir uma pizza hoje pra nós estarmos jantando com vocês. Fique conosco até o final, a gente espera estar animando aí vocês pra passar um final de semana abençoado. É, esperar Jesus, que é semana que vem o nosso Natal, né? Vamos entender o verdadeiro espírito do natalino, que é Deus em nossas casas, em nossas famílias, e só gratidão, gente. Quanto mais a gente agradece, mais coisas boas acontecem. Então, meus amores, ó, estamos aqui tomando um cafezinho, eu e a Sofia, ó. Vocês gostaram da Sofia assim, gente? Esse café com leite e vanila, gente, é uma delícia, né, cappuccino? Vocês gostaram aí da nossa Sofia de Natal? Fala, gente, eu tô mais fresca agora, ó. Tô mais fresquinha. O Mel tá lá fora latindo. Hoje eu não tinha aparecido aqui ainda, gente, ó. Tô espelhando o Natal. O Jesus, ó. O Jesus chegar. O menino Jesus, né? O aniversário. Ó, gente, ela ficou com uma carinha de bebê, né? Saber que ela vai fazer 11 anos. Ai, gente, ela não gostou muito que eu falei a idade. Ai, gente, eu vou fazer 11 anos, gente. Não, ela já fez. Ela fez, acho que foi em novembro. Todo mundo pensa que ela é um filhote. Quando eu saio pra rua, eles falam, ai, um bebezinho. Hoje ela vai passear. Né, senhor? E vamos aí compartilhando um pouco de tudo, tá bom? California, here I come. Meus amores, estamos aqui para terminar o vlog. A gente resolveu de uma pizza e eu vou mostrar aqui para vocês, né? Gente, aqui estava aqui de pizza. Pensa no cheiro bom. Uma copinha, gente. Café. Café eu não quero. Nossa, que delícia. Tem duas garotinhas aqui, ó, só querendo pensando. Então, meus amores, vamos terminar nosso vlog por aqui. Muito obrigada pelo carinho, pensando no calor daqui, gente, não dá pra ficar sem ventilador aqui na minha cozinha, não tem ar-condicionado, então está muito calor. Deus abençoe a todos, gente, um abençoado final de semana pra vocês. Até o próximo vlog. Beijos. Fiquem com Deus, tá bom? Agora eu vou fazer aqui, vou mostrar certinho de perto a pizza pra vocês e mostrar as bonitas aqui olhando. Tchau, fiquem com Deus. If I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change?